Sabe que há muitos anos que os antigos reis nossos firmemente propuseram de vencer os trabalhos e perigos que sempre às grandes causas se opuseram. E, descobrindo os mares, inimigos do quieto descanso, pretenderam de saber que fim tinham e onde estavam as derradeiras praias que lavavam. Do ya, do ra, do ya, do ra, do ya.